Muito bem, vamos lá? Apostas em mãos, bolas posicionadas. Vamos começar o último sorteio deste sábado. Valendo! Globo carregado, embaralhando 25 bolas numeradas de 01 a 25. Boa sorte para você que apostou na Loto Fácil. O primeiro número está na tela. Bola azul, número 05. Azul 05. Bola vermelha, número 21. Vermelha 21. Bola verde, número 03. Verde 03. E aí, começou marcando. Boa sorte. Você tem muitas chances de ganhar. Ganha a partir de 11 acertos na Loto Fácil, hein? Bola marrom 04. Marrom 04. O globo girando, você chamando. A sorte chegando. Bola branca, número 20. Branca 20. Foram sorteados 5 números, faltam 10. Você ainda tem muitas chances. Bola amarela 02. Amarela 02. Como é que você está indo, hein? Está marcando? Vamos seguir sorteando. Bola vermelha, número 11. Vermelha, 11. Loterias Caixa, todas as noites, milhões em prêmios para você. Bola rosa, 06. Rosa, 06. Pode chamar que a sorte vem. Bola branca, número 10. Branca, 10. Vem sorte, vem sorte. Qual será o próximo número? Bola azul, 25. Azul, número 25. Foram sorteados 10 números, faltam 5. Você ainda tem chances. Bola amarela, número 12. Amarela, 12. Na Loto Fácil você ganha acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números. Bola cinza, 08. Cinza, 08. Loto Fácil, com sorteios de segunda a sábado, sempre a partir das 8 da noite, no horário de Brasília. Mais uma bola na tela. Laranja, 09. Laranja, 09. E agora, faltam apenas 2 números. Você ainda tem chances, boa sorte. Bola cinza, número 18. Cinza, 18. Agora, em sua sorte, pode vir com o 15º e último número da Loto Fácil. Bola laranja, número 19. Laranja, 19. Vamos confirmar. As 15 dezenas sorteadas no concurso 2.355 da Loto Fácil. As dezenas sorteadas foram, confira comigo, 05, 21, 03, 04, 20, 02, 11, 06, 10, 25, 12, 08, 09, 18 e 19. Senhores auditores, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Era o que você esperava? Lembre-se, após a apuração, todos os resultados serão publicados na página da Caixa na internet, loterias.caixa.gov.br. Acredite, aposte e boa sorte!